quarta posição. Juiz será Júnior. Vamos lá. Vai ser dada a largada. Apaga essas luzes. Começa o espetáculo. É pé na tábua. De novo aqui em Goiânia. Senna já tentando dar o bote nele. E atrás dele está o Luiz Senna. Bandeira verde é pé na tábua de novo aqui em Goiânia. Cena para cima do Diego Ramos. Disputa pela primeira posição. Pela liderança, Diego Ramos e Luiz Senna Júnior. Os três estão separados por menos de um segundo. Diego Ramos, de São Paulo. Luiz Senna Júnior, do Rio Grande do Sul. Beto Cavaleiro, também de São Paulo. O Luiz Senna Júnior é um dos craques do automobilismo gaúcho. Quadriculada para Diego Ramos, Luiz Senna em segundo, Beto Cavaleiro em terceiro. Primeiro Diego Ramos, segundo Luiz Senna Júnior.